braço prateado, braço de mar, um pedaço do sagrado. Brasil! Boa noite, Marilu! Boa noite, Sávia! Boa noite, todos que estão nos ouvindo aqui, esse povo d'água maravilhoso, povo que ama a cultura, que ama o bordado, que ama as coisas relacionadas com a água. Hoje a gente vai celebrar encontro marcado com terra e água. Eita! Ô, madrinho, o pessoal adorou a música aqui do Mangue. Pois é, essa música maravilhosa, é, cantada pelos meninos de Araçuaí, e esse bordado, é, já te passo a palavra, viu, Sávia? Esse bordado aí foi do Caminho das Águas, um bordado que a gente fez em cada cidade onde a caravana passou. Nós viajamos num barco, foram 2 anos seguidos, 1999 e 2000, foi uma delícia. E fomos até a Foz, no Rio São Francisco. Bom, a casa tá cheia, o pessoal mandando boa noite para vocês. Vamos contar que hoje a gente tem surpresa? Ah, tem. Tem? Tem uma surpresa maravilhosa. Olha, eu tô muito emocionada. Primeiro,
porque são dois grandes amigos que vão participar dessa live hoje. Raimundo, que é nosso conterrâneo, que é nosso amigo, nosso irmão de coração. E Roger, uma pessoa que a gente ama muito, que é um grande escritor, que está lançando um livro lindo, e é uma honra enorme tê-lo como convidado hoje. Essa abertura, nós, do Matizes Dumont, e tantas pessoas no Brasil, no Vale de São Francisco, devem ter ficado muito emocionados. Porque esse bordado, ele tem 3 metros por 4. Nós descemos o Rio São Francisco em 99 e em 2000, 61 pessoas, profissionais da área de educação, de cultura, de saúde, pessoal da área da literatura, pessoal da dança, antropólogos, gente de todo lado do Brasil. E nós nos juntamos nessa caravana para falar sobre a importância das águas do São Francisco. E foi uma grande luta para que as águas do São Francisco não fossem transportadas. E acabou acontecendo. Recolhemos nesse projeto quase 20 mil assinaturas contra a transposição São Francisco. O Ribeirinho não queria isso, mas aconteceu. Vamos agora pensar numa agenda positiva para isso. E nessa live de hoje, a gente vai falar sobre água e sobre terra. A gente vai falar sobre gente, a gente vai falar sobre mangue. E tem muitas surpresas. Eu quero agradecer muito a presença, viu, Roger? A sua presença, a presença de Raimundo, a presença não física de Francisca Lessa, que nos mandou as fotos, da Roseana, de tantas pessoas que estão assistindo aí a nossa conversa agora. Vamos lá, Marilu, a palavra é com você. Então, eu vou pedir licença aos nossos convidados para fazer um aviso aqui, porque semana passada e nas lives anteriores, as pessoas estão nos perguntando sobre o que é o Clube Matizes do Bordado. Bom, você vai saber mais se você entrar lá no nosso site. Põe aí, Annelise, o nosso site para o pessoal, tá? Agora. E esse é um encontro virtual, né? Uma roda de bordado virtual, em que as pessoas bordam juntas, conversam, conta caso. Então, passa a ter uma conversa amorosa, bordada a cada dia. Você pode entrar nesse clube Matizes do Bordado se você for lá no nosso site e entrar e se informar. Bom, continuando aqui, Rosiana Murray está online e já falou que música maravilhosa. É o mangue, né? A energia é mangue, do mangue. É. Bom, o Roger caiu aqui, só o Raimundo que está aqui com a gente por enquanto. Eu vou esperar aqui o contato dele. Enquanto isso, vamos falar um pouquinho da história deles, madrinha? Olha, nesse projeto Caminho das Águas, o Roger participou conosco, não foi, Sávia? Ele chegou. Vamos chamar, então, a estrela? Vamos. Com vocês, Roger Melo. O meu computador caiu, mas aí eu entrei, eu estava ouvindo tudo. Eu estava aqui no laptop. E vamos chamar o outro convidado também? O Raimundo, gente? Raimundo Carvalho! Bem-vindo! Obrigado, Roger. Tudo bom? Tudo beleza, Roger. E você, meu cara? Maravilhoso. Feliz de estar com amigos e amigas, amigo e amigas maravilhosos. Sim, obrigada. Muito legal. É como se a gente estivesse na cozinha, na casa do Antônio, em Pirapora, conversando, tomando um café. Ótimo. Então, vocês dois podem cumprimentar aí o pessoal que está aí para ver vocês, escutar gente, vocês. Maravilha, só tem amigo aqui. Que coisa maravilhosa. Estou muito feliz. É encontro de comadre hoje. É,
Maravilhoso! Olha a Marta, maravilhosa, a outra irmã, né? Ângela, Demostin, Dona Antônia, eu sou apaixonado por essa família. Eu falei que meu nome agora já é Roger Melo Dumont. Quer dizer, na verdade, tem Soares. Mas eu incorporei. Tá aceito. Eu aceito também. Eu sou a irmã mais velha, eu que sou a matriarca, né? Porque mamãe é a matriarca, mas depois mamãe sou eu, então... Mamãe é maravilhosa, Dona Antônia é uma maravilha da natureza e a família Dumont é um patrimônio mundial, não é nem mais só do Brasil. Obrigada. Agora, sabe, você podia apresentar a Roger aí, né? Enquanto a Nelise vai passar um slideshow dele. Bom, eu vou seguir o roteiro, tá, Marilu? Eu não vou apresentar o Roger agora. Falar um pouquinho. Tá bom, eu pulei o roteiro. Desculpa. Depois você apresenta o Roger e eu apresento o Raimundo. Roger, eu quero agradecer a sua palavra, né? Esse carinho que você tem conosco. Nós também temos muito carinho, muito amor por você. Minha mãe acha chiquérrimo ter ensinado você a bordar no Caminho das Águas. Dancei com ela. A sua participação nesse projeto foi, assim, essencial, foi super bacana. Fizemos um grande laço afetivo, né? E a gente mantém esse carinho, esse amor. E nós admiramos muito você como pessoa humana, como escritor, como dramaturgo, como ilustrador. Bom, você é multimídia. E vamos para o Japão, hein? Vamos, para a Coreia. Tá, Dani. Agora, por gentileza, você pode colocar, então, aí as imagens, enquanto eu falo o texto? Agora, madrinha, você não manda, você ordena. Quem é Roger? Não, essa agora são os bordados. Eu que falei no lugar errado. Desculpa, viu, gente, a confusão? Gente, acontece, tá? Bom, todas as bordadeiras estão aí online, vendo que a gente faz o que a gente pode, não é não? Mas tem que pedir a bênção, falou oi, Marcos. Eu vou com os bordados. No ensaio ela pediu a bênção, achei tão lindo. A Nelise. Bom, conta pra gente, Sávia. Bordamos incansavelmente os elementos da natureza, mas hoje temos um encontro marcado entre terra e água. Esse encontro amoroso está bem nos pontos de confluência entre bordados e beirinha. O rio vai correndo nas beiras da água, na carreira, até chegar ao mar, assim tão livre. Na entrega das águas doce ao mar, tem sempre uma foz, um estuário, que se transforma em berçário da vida marinha. Paisagem incomum para nós interanos. Rio nasce como nós, pequenino e indefeso. Água nascente que vem das funduras e corre mundo, feito córrego, feito cachoeira, água de remanso, ribeirão, que vai se juntar a outros rios, riachos, até encontrar o mar. E Manuel de Barros disse assim: desde o começo do mundo, água e chão se amam e se entram amorosamente e se fecundam. Agora sim, Marilu vai apresentar o nosso amigo Roger. Não, minha filha, calma lá, porque esse encontro entre terra e águas é o nosso motivo de hoje. E motivo para bordadeira, vocês sabem, né? É o espaço de criatividade, é o espaço de emoção. Então, eu vou continuar aí, o slideshow continua. Vamos mostrar mais bordados? Sim. Beleza.
E nós que estamos acostumados com as correntezas do velho Chico, com as cachoeiras, olhamos hoje para o manguezal e nos deparamos com sua importância, com as suas formas ousadas em extraordinárias esculturas de encher os olhos. Vamos falar da humanidade, da transição entre rio e mar, essa maravilhosa entrega da água doce à água salgada em estuários de qualquer tamanho, não importa. É quando a terra se mistura e se transforma em apicum, como se fala, como se chama a lama preta no estuário do São Francisco, ou lameirão, como no Espírito Santo. Os manguezais são berçários do mar, estão presentes em praticamente todo o litoral brasileiro, do Amapá até Laguna, em Santa Catarina. Todo mundo sabe que essas áreas são de proteção permanente, né, gente? E merecem nosso cuidado, nosso respeito. Esses alagadiços têm os arbustos retorcidos, raízes expostas que lembram aquelas árvores tortuosas do Cerrado, me levam lá naquela imagem tortuosa. O manguezal é um convite ao olhar para o que é diferente, inusitado. Com essas raízes expostas, formas e marrons nos revelam a cada instante. Bom, madrinhas, é isso. Nós temos aqui agora, vamos voltar com os nossos participantes aqui. Isso, agora sim. Agora é hora de fazer eles chorarem, igual no programa do Faustão? Então é isso. Madrinha, conta de novo. Eu vou contar para vocês que o Roger, ele é nascido em Brasília, mas ele já correu o mundo, já correu o trecho, como dizem lá, né, na minha terra. E nossa história com ele é antiga, né? O Demóstenes já nos falava sobre ele, até que um dia lá em São Paulo a gente se encontrou num daqueles... daqueles eventos aí da literatura, entrega de prêmios. Então, foi um encontro que nunca mais a gente se apartou, né? Mas esse moço, ele tem muito chão de histórias para contar. E a gente traz hoje aqui o Menino do Mangue, que é um livro dele, né? Que está nos nossos motivos de hoje. Aí, para vocês saberem um pouquinho mais, né? Ele saiu de Brasília, foi por outros rios e outros mares, outras águas, né? Ele ganhou, ele foi vencedor do Prêmio Internacional Hans Christian Andersen, em 2014, na categoria Ilustração. E ainda em 2014, ele recebeu outros prêmios, que é o Chen Bush, não sei se eu vou falar certo, Chen Bushu International, é um prêmio na China, né, de melhor autor estrangeiro. Ganhou também um prêmio como o livro mais bonito da China, que ele ilustrou. Não vou falar os nomes, não, gente, que é tudo complicado. E também ele fez uma exposição ainda em 2014, em Seul, que foi um sucesso, foi maravilhoso. Hoje ele está aqui para falar com a gente sobre emocionante encontro de terra e água. E... que é um motivo de vocês, né? É, isso aí. E a minha comadre, Roseana... que está online. A minha comadre escreveu sobre Roger, que é essa surpresa de hoje aqui para você. Roger Melo atravessa o tempo e distâncias quase estelares para fabricar a sua arte em algum moinho, harpa, tear de imagens e palavras que suntuosamente nos carregam para mundos onde só se chega com magia. Para meus poemas, criou os mais feéricos jardins, mas era preciso fazer o lado do avesso. Então, para sua viagem no deserto, criei poemas.
Roger me provocou e me provou cientificamente que a alma é nômade. E num segundo, ao mergulharmos nossa alma na sua, adentramos por terras invisíveis a olho nu e voltamos transformados e transformados de beleza. Uau! Demais. Bom, vamos liberar aqui Sávia também para falar um pouquinho. É, eu vou falar agora do meu amigo Raimundo Carvalho. Raimundo é uma pessoa muito querida, somos amigos desde infância mesmo. Raimundo é piraporense, filho de Dona Francisca, que o batizou nas águas do São Francisco. Raimundo é companheiro das fontes e das águas do São Francisco. Raimundo Carvalho é nosso amigo, é conterrâneo, é irmão. Amigo e irmão de tantos fios e laçadas que a vida nos dá. É poeta, escritor, professor de latim, olha que chiqueza, e literatura na Universidade Federal do Espírito Santo. É um estudioso das artes, dos ribeiros e do povo do mangue. Tem livros e estudos publicados e, em março, teremos a honra de falar aqui nas nossas lives sobre um dos livros dele. Acontece que Raimundo saiu das barrancas do Velho Chico e foi morar onde simbolicamente marcam encontros terras, águas e seres, num bordado único. Foi morar bem ao lado do mangue do Lameirão, lá em Vitória. Daqui a pouco ele vai falar para a gente dessa experiência da vida dele. Raimundo, prazer grande ter você conosco aqui. E sou fã como pessoa, sou fã como escritor, e queria que você assinasse do Monte também, tá? Se sua mãe deixar. Muita honra, Raimundo também. Raimundo, conta um pouco da sua história, da sua vivência no mangue, para a gente dar aquela live sobre isso hoje. Pois é. Como eu falei com a Marilu, que o meu desejo de morar no mangue partiu muito dessa necessidade, né, de eu voltar a ter um contato diário com a água. Então, eu não queria ficar a vida inteira morando num apartamento, né, olhando para outro apartamento. Então, eu busquei estar aqui. E eu sempre falo dos meus alunos que aqui o mangue é a minha vereda. Então, é uma forma de atualizar o sertão em mim. Né? Ele está no mangue, porque o mangue é o lugar onde se reúnem os caboclos, né, as pessoas, as comunidades tradicionais, os pescadores. É essa gente que eu gosto, né? Gosto de conversar com eles, de trocar ideias, de conversar com as crianças. Vou comprar o livro do Roger para passar para os meninos aqui. Eles vão adorar, Roger. Ah, eu também quero os meus. Ô Raimundo, eu queria que você falasse como é que esse ser lá do São Francisco foi morar perto do mangue, né? Acostumado com água correndo, acostumado com vereda. Como é que é isso? Esse sentimento de transitar entre o rio e o mangue. Pois é, né? Eu vim em 93, eu vim morar em Vitória. Fiz um concurso, né? Tinha que ajeitar alguma coisa na minha vida, né? Vim ser professor. E o campus da UFES é dentro do mangue. É um mangue. E ali, convivendo ali na universidade, eu passei a pensar na possibilidade de também morar no mangue. Além de trabalhar no mangue, morar no mangue, né? E isso aconteceu. Tem 12 anos que eu estou aqui. Né? E da minha janela, eu vejo a universidade. Quando eu posso, eu vou de bicicleta, vou a pé. Inclusive,
Tem algo no seu no ar aí, olha o comentário. Dora Dalmásio acabou de escrever: olá, professor Raimundo, sou de Vitória, onde o senhor mora. Pois é, tem algo na sua aí online. É um prazer estar aqui nessa cidade. Eu me encontrei em Vitória morando no mar. E é muito lindo essa parte noroeste da ilha, né? É um extenso manguezal. E você tem, além do mar, você tem montanhas, né? Próximas. Que medeiam, né? Que estão limitando um pouco mais. Da minha janela, eu vejo, a 5 quilômetros, o Mestre Álvaro, né? O Mestre Álvaro, que é o ponto mais alto no litoral capixaba. É o alvo mestre. É onde os pescadores, os navegantes se observam, né? E ali eles têm a sua direção acertada, digamos assim. Então, é um ponto de referência para quem está dentro do mar. E é também um ponto de referência para quem está na terra, né? Isso, para mim, é algo que não tem preço, né? Você acordar ouvindo os sapós, né? Fazendo aquela alarido medonho, né? Ou então você ir para a beira do anjo e ficar observando as garças, a elegância das garças, né? Aquela coisa linda, branca, né? No meio da lama, né? E de maior elegância, né? E tirando ali o seu alimento, né? Então, isso também mostra como que, muitas vezes, as pessoas acham que o mangue é sujo. Não, o mangue não é sujo, o mangue é negro, né? O mangue é cheio de energia. O mangue é um lugar onde tudo brota, né? Onde os caranguejos se resolvam, onde as tainhas vêm junto com a maré. É onde você tem onde o caiçara, né, o capixaba, vai buscar o seu alimento. Os meus vizinhos, alguma parte, são pescadores. Gente muito simples, mas eu sei que eles não passam fome. Eles pegam a arcadora dele e vão pescar. Vão pegar sururu, vão catar siri, vão... E trazem isso, vendem isso para as pessoas, né? E se alimentam, né? Então, é isso aí. Bom, a gente está tendo comentários aqui que tem outras pessoas também do Mangue online. A Cláudia falou aí agora. Maravilhosa. É um trabalho inacreditável, esse trabalho da Cláudia Ernest. Ela trabalha com os flautistas, né? De Botafogo, ela é uma professora maravilhosa, toda a família. Eu também sou Ernest, também, então sou dessa família também. Faz um trabalho na Escola Municipal Professor Vieira Fazenda, na Barra de Guaratiba, também uma escola municipal inacreditável, que na frente tem o oceano e atrás tem o mangue. E a Cláudia fez esse trabalho com os meninos que catam caranguejos, filhos de catadores, de conchas, de caranguejos. E, gente, ela apresentou o trabalho dela com a Nau Catarineta também, e eu vi uma bancada de pós-graduação, de mestrado e doutorado chorar, toda chorou, porque crianças estavam cantando músicas de Moçambique, do Brasil. É uma coisa muito bonita. Oneida de Alvarenga, Silvio Romero, e você vê isso vivo, sabe? O trabalho da Cláudia é também patrimônio mundial. Obrigado, Roger. Eu queria que vocês dois, cada um falasse da sua visão sobre a necessidade de preservar o mangue. O que que isso significa para nós, da água corrente, falar do mangue, que é quando a água doce está se entregando ao mar e gera mais vida. Eu queria ouvir de vocês. Eu queria também, Marilu, que Roger, quando falasse, ele falasse do livro dele, Meninos do Mangue, da Companhia das Letrinhas. Eu acho que hoje é a nossa grande honra você falar um pouco desse livro aí. Estamos aí mostrando para o Brasil
esse livro, que com certeza eu não vi ainda, não tenho em mãos, mas com certeza é maravilhoso. Olha, primeiro, antes de mais nada, eu estou tão emocionado com o texto de Rosiana, eu não estava preparado para isso. Olha, está aqui o Adolfo Lastermacher também, que é a culpa dele, desse livro estar feito. Ele escreve um texto espetacular sobre o mangue, uma das coisas mais bonitas também, e é legal a gente juntar essas forças, porque, na verdade, o mangue, quem me conhece sabe que eu sou apaixonado por bicho, por planta, né? E eu acho que nós temos que contar histórias da nossa paisagem também, né? A gente pode contar as outras, mas, por exemplo, a casa do mangue não é uma casa plantada no chão, é uma casa que fica em pilotis, porque o mangue é regido pelas marés, maré alta, maré baixa, maré alta, maré baixa. 6 horas cada uma, e a pessoa estaciona o barco boiando na frente da casa, daqui a 6 horas o barco encosta lá na lama. É um lugar mágico, é um lugar, como falou o Raimundo, de uma lama, o lugar mais oposto de sujo do mundo, né? O lugar é a lama da criação. Nesse lugar se criaram as histórias. A gente fala muito do mangue do ponto de vista ecológico, eu sou o primeiro a falar e sou um fã, é o berçário da vida marinha. Sem mangue não existe pescado, sem mangue não existe nem... Não existem as cidades à beira-mar. Muitas cidades do Brasil estão invadindo os mangues, né? Ou cresceram levando os mangues em consideração. Mas o mangue é também o lugar onde as histórias nasceram, onde as histórias vêm do mar para a terra, onde a biologia mostra que os primeiros seres caminharam. Existem peixes na África e na Índia, nos mangues de lá, porque tem mangue nas regiões neotropicais e pelo mundo todo, em que esses peixes, eles saem andando, né? Eles chamam de, em algum lugar, chamam saltadores de lama, porque são peixes que caminham na lama e ali eles namoram, ali eles se alimentam pulando para os galhos, para as raízes do mangue, as raízes aéreas. E tudo isso é prova de que a ficção e a realidade, elas não têm diferença, né? Assim, às vezes a ficção é muito mais fantástica que a realidade. O mangue é esse lugar. Se a gente terminar com o mangue, a gente vai terminar com o berço das histórias também, né? Antes que as histórias sejam acalentadas. Eu tenho um prazer imenso de estar aqui com essas duas maravilhosas, Maria Luiz Sávia. A gente se conhece há tanto tempo. O Rio São Francisco é muito importante para todo o Brasil, né? O Raimundo representando o Espírito Santo, que é um estado que eu amo. É um estado que tem uma das, já que a gente está falando de ecossistema, uma das matas atlânticas mais, dos biomas mais biodiversos do mundo. É o lugar do Brasil onde tem mais orquídeas nativas. E a minha mãe é de Sergipe. Então, o Sergipe encosta, né? A Lineópolis vê Penedo do outro lado. E ali na foz do Rio São Francisco, né? A gente estava até falando isso, né, Marilu? Que antigamente a água empurrava o mar, né? A água do rio. Agora tem um desequilíbrio e volta. Mas meu pai é de Minas, então essa... Olha, eu sou quase de Pirapora, porque juntando os pontos, nasci em Brasília, mas eu me considero... Esse Rio São Francisco é uma maravilha, né? É um absurdo que se fez, o quanto se castiga, e ele continua lá, resistente, e a gente, sem os mangues, eu não sei o que seria... Sem o mangue, o mundo, ele seca, né? Ele resseca, as histórias secam, né? Bom, isso. A gente tem uns comentários muito legais aqui. O pessoal está comentando aqui, o Cristiano Mota também está online, falou, Nanã na Nigéria, Benin em Brasil, mãe do manguezais. Exatamente. A África também tem mangues incríveis. E já que vocês falaram do mangue, uma das coisas... Bom, eu fiz o livro... Eu sou de Brasília, mas todo final de ano a gente ia
para a Bahia, para Sergipe, para algum lugar no litoral. Né? Todo mundo que nasceu em Brasília sabia que nas férias todo mundo ia para o mar. E esse caminho de Brasília para o mar, da cidade moderna, passando pelo interior todo, Goiás, Bahia, atravessando Minas, atravessando e vendo fornos de carvoeirinhos que se pareciam com a arquitetura de Niemeyer, passeando por esse país em plena ditadura e chegando ao mar, a gente vai vendo que assim, o mangue, para mim, ele era ainda mais que a praia. Ele era o lugar, era a cozinha, era onde as coisas se faziam. O mar é incrível, mas o mangue tem essa lama criadora, né? Que é a repetição da origem, do Gênesis. E aí eu fui fazer um filme sobre o João, sobre com o Adolfo Lastermacher, um filme sobre o Josué de Castro, sobre o ciclo do caranguejo, e ali, fazendo a direção de arte do filme, o Adolfo falou, isso vai virar um livro, não vai? Eu falei, oh, já está virando, né? E aí eu pego a cena exatamente do João de Cabral de Melo Neto, quando o retirante finalmente chega ao mangue, finalmente chega ao Recife, achando que aquela é a terra da promissão, mas é também uma terra de muita desigualdade. E aí vem a frase da cigana do Egito, as duas ciganas do Egito, que jogam uma espécie de maldição, e ela é epígrafe, e ela fala, vou dizer todas as coisas que desde já posso ver na vida desse menino acabado de nascer. Aprenderá a engatinhar por aí com aratus, aprenderá a caminhar na lama com goiamuns e a correr o ensinarão os anfíbios caranguejos, pelo que será anfíbio, como a gente daqui mesmo. Quer dizer, essa vida anfíbia que a Marilu puxou, essa vida que é terra o tanto quanto ela é água, porque ela é massa, porque ela é a massa criadora, geradora de histórias e de um contexto que você vai moldar como você quiser com a sua vida, ela é a massa da ficção, né? Então, eu sempre me grudo na epígrafe de alguém para seguir. E foi do João Cabral de Melo Neto. Bom, eu acho que o pessoal está adorando aqui nos comentários, viu, Roger? Inclusive, tem algumas perguntas pessoais aqui para fazer para você. A Marisa perguntou, inesquecível de ti. Exatamente. A Marisa foi com a gente. A Marisa também é uma bordadeira de mão cheia, uma artista plástica, que ela faz um bordado contemporâneo, é muito bonito, ela é minha amiga desde que o mundo é mundo, eu nem sei mais quando, hein, Marisa? Mas a gente esteve lá, junto com a Maristela também, que está aqui, Felipe Lino assistindo, meu sobrinho ilustrador maravilhoso, que está fazendo projeto gráfico junto com o Gabriel Menezes do livro de Marilu, Nahir e Lina, minha sobrinha. É, muito bom. E Maristela e Maria... Gente, é uma equipe multidisciplinar. A Maristela faz um trabalho incrível, uma pesquisa sobre os fazeres da arte popular, desde que a gente estudou junto na ESD. Então, esse trabalho da Cláudia Ernst, gente, é emocionante. É emocionante. Muito obrigado. Ô Roger... Fala. Eu estou aqui com o seu livro, está dando para ver aí? Tá. Está aqui o livro, é muito, muito bonito, né? Você está de parabéns. Obrigado. Eu queria que você falasse, que você me contou ontem dos materiais que você usou, os materiais que estavam incomodando ou perturbando a vida no mangue, que você trouxe para ilustrar, né? Afinal, tá cheio de bordadeira aqui, querendo aprender um pouquinho de arte, né, Roger? Que maravilha! Eu que aprendo com vocês. Gente, é o mesmo princípio, né? Eu como vocês, eu sou fã do bordado dessas mulheres maravilhosas. Demostim também tem uma alma feminina, então é mulher também. E
eu sou muito fã e eu percebo no bordado uma dimensão do fio que é uma dimensão que remete à nossa tradição. Muitas vezes a gente não assume essa tradição como uma tradição anterior à chegada dos povos europeus. É muito importante tal, mas nós temos uma relação ancestral com os fios, né? Desde da cidade de Caral, 5 mil anos atrás, lá no Peru, e toda essa relação que o fio, desse fio de agora, do Rio São Francisco, que nos conecta aos bordados, aos bonecos feitos para acompanhar as crianças dos relicários da tradição Mochi, da tradição Nazca, do norte da Colômbia também, dos Muiscas, de toda uma relação que a gente tem com esses povos ancestrais, né? E bom, eu falava para a Marilu que eu, estando com o Adolfo nas locações da Cidade de Deus, não, Ilha de Deus, em Recife, a gente viu entre o Rio Capiberibe e o Beberibe comunidades que sobreviviam, moravam no mangue, foi o lugar que sobrou para elas na cidade. Aquele era um lugar em que ninguém queria morar, né? Mas, então, para elas, assim como o retirante do João Cabral de Melo Neto, esse lugar continuava sendo um lugar de confluência não só da água do rio, que se misturava com a do mar, mas do som do mangue beat, do som da música eletrônica, com a tradição toda do maracatu, das músicas de tradição popular que vinham do centro do Brasil, atravessando os sete estados, né? E aí a gente via um mangue atolado de lixo, de plástico, de rejeitos da cidade, que a cidade entregava in natura ao mar. E as raízes generosas do mangue, além de salvar a costa das investidas do mar, porque as raízes do mangue elas são uma muralha e são um berçário para os filhotes dos bichos, elas também seguravam os rejeitos da cidade. Quer dizer, é de uma generosidade. E aí eu falei, eu preciso transformar essa coisa que me incomoda na paisagem, que o artista trabalha com isso, né? Não existe para o artista não julga. Eu não posso julgar a personagem, como diz a Marina Colasanti. Eu não tenho direito de fazer isso. Eu preciso observar, mas eu não posso interferir. Eu preciso sentir a dor da personagem, mas eu não posso interferir nesse processo. Eu posso na vida real. Na fantasia, não. A personagem tem que sofrer o que tem que sofrer. E aí, aquela coisa que me incomodava, a sujeira, começou. Eu comecei a colar plástico no papel e vi que colava. E aquilo dava, por contradição, uma textura, uma tridimensionalidade parecida com bordado, né, mas deletéria do rejeito, né, do lixo. E eu comecei a pintar. A tinta que eu ia usar era tinta souvenir, gente. Aqui está uma de, mas eu tenho uma lata de tinta. Eu uso a tinta de parede, que é a que gruda aqui, né? Eu comecei muito, eu tinha um professor na UERJ que eu queria fazer desenho animado, e ele falou, para pintar, eu sou da época em que se pintava fotograma a fotograma com um plástico, né? Atrás do plástico você pintava a cor, e na frente você traçava. Eu falei, se pega no plástico, pega no papel. E aí, qualquer loja de construção é o lugar de onde eu tiro o meu material de trabalho, misturado a esse lixo, né? É interessante que eu falei para vocês que no caminho eu passava pelas minas de carvão, pelas minas não, né? Por aqueles carvões, aqueles lugares de carvão, né? E aí depois do Meninos do Mangue, com a mesma técnica do plástico, surge o Carvoeirinhos, né? Que vai falar desse, deixa eu tentar acertar aqui, né? E aí eu trabalho com cores especiais, né? Esse também é da Companhia das Letras. A gente teve a ajuda de uma pessoa maravilhosa chamada Ellen Nacal. E aí o plástico ele vai tomando toda a cena.
tem uma hora que um menino encontra uma guimba de cigarro. Essa guimba de cigarro, ele não entrega para o outro e ela cai no chão. Aí, o que, que acontece? O livro todo pega fogo, né? Então, eu gosto muito de trabalhar também com o objeto livro e os elementos que constituem esse objeto livro, né? As páginas, os elementos gráficos que compõem o livro, como um elemento, quase como uma personagem também. E aí, quer dizer, o caminho que me levava ao mangue, aqui é o Parque das Emas, né? O caminho que me levava ao mangue era também um caminho que também acaba se transformando numa fonte das histórias, né? E tanto no Meninos do Mangue quanto no Carvoeirinhos, muito forte essa coisa do trabalho infantil, né? Que é outra coisa que é um problema. O Brasil é tipo assim, campeão até agora, né? A gente tem um presidente que diz que isso não existe, que é bacana, que é lindo, mas não é lindo, né? É uma coisa absurda. Onde tem trabalho infantil, tem trabalho escravo, quando não os dois, né? E é isso. Quer dizer, na verdade, todas essas questões, às vezes as pessoas falam assim, mas fazer isso para a criança? Aí eu falo, mas criança vive isso, então por que que outra criança não pode ler sobre essa criança que vive isso, né? Porque, mais uma vez, eu não posso julgar a personagem, o menino, né? Eu também não posso achar que aquele menino, aquela menina, 24 horas por dia, sejam somente uma estatística. Eu acho que não existe melhor elemento que a ficção para aproximar as pessoas, né, dessa realidade. A gente não conta com nada melhor que a ficção. E a ficção mesmo, né? Eu falo assim, a ficção, se a personagem sofre, se o fim é um fim que te leva para um lugar pior do que você está, vai ter que ser assim, né? A história segue seu curso, né? É isso. E a gente está falando de Brasil, né, Roger? Madrinha, o que a gente vai apresentar agora para o Brasil que está ouvindo? Eu quero saber se o Raimundo quer complementar alguma coisa, quer falar alguma coisa mais. Vou aproveitar, então, assim, para dizer um pouco. O Roger falou um pouco da ideia da ficção, né? Eu penso que a cultura brasileira, ela tem que se alimentar da história do seu povo. Então, é preciso que a gente retorne a essas fontes. E essa fonte são as culturas tradicionais, né? Os índios, os caboclos, os imigrantes, as pessoas que vivem à margem da sociedade, né? E acho que buscar esse contato é algo que pode enriquecer a história intelectual de cada um de nós. Eu vou dar para ler 5 haikais que eu escrevi. Só um momento, pessoal. Um momento. Madrinha, enquanto o Raimundo já vai se preparando para ler, o que, que a gente pode contar aqui dos bordados que vocês já fizeram, hein, Sávia e Marilu? Dessa conexão do mangue. A gente borda águas incansavelmente, como o Sávia falou no começo, né? E é uma motivação muito forte, né? Porque a água, para nós, ela tem esse significado de respeito, né? de reverência. O ribeirinho é uma pessoa forte, mas é uma pessoa que sofre, né? E a gente procura valorizar a cultura popular, a gente procura trazer o cotidiano brasileiro, né? Nos nossos bordados. E nesse cotidiano tem as águas, tem a terra, tem o ar, tem o fogo, né, que nos cerca. E essa relação entre uma água que nós tivemos a felicidade de ser envolvidos por água desde muito cedo, né? A gente tem a água que a gente toma um banho de cachoeira, a gente sabe o que é sentir no corpo a água, né?
Então, bordar a água e falar do respeito ao Rio São Francisco e a todos os rios, ao mangue, o rio chega lá no mangue, numa entrega belíssima, e lá novas vidas vão sendo criadas, né? Então, essa coisa aparece nas cores do nosso bordado. Sim. E a gente também, além de trazer as telas aqui, a gente trouxe algumas imagens também dos mangues, né, hoje, para todo mundo aqui também, que eu acho que é uma forma da gente também conectar. E acontece que a gente precisa entender que são áreas de proteção permanente. Esses mangues, eles são áreas de proteção permanente. Mas a gente não pensa no cuidado que a gente deve ter aqui perto agora, o nosso corguinho aqui perto, para que o mangue lá adiante esteja saudável. Bom, então vamos chamar de novo o Raimundo. Sabe? Libera seu microfone para você poder falar, por favor. Só liberar aí no mundo. Boa noite, pessoal. Desculpa aí, porque quando a gente está na casa, né? há muita interferência, né? Mas é isso, eu moro aqui com a minha mãe, somos eu e ela agora aqui. E é o seguinte, eu queria ler os textos que, de certa forma, refletem um pouco a minha vivência. A minha vivência no mangue. Eu ainda estou experimentando. Então, essa série de haikais chama-se Ilha do Mameirão. De manhã, a garça sobre a lama soberana se move com graça. Balé de tainhas, em saltos ornamentais, maré de alegria. No andar de cima, mangue verde, tarde cinza, a garça declina. A lua alumia, na andada do caranguejo, a cama de lama. Sobre a ponte o mangue, a lua cheia de si, me silenciou. Eva! Lindo! Muito lindo! Haikai com o Raimundo para vocês. Bom, a gente está com alguns comentários, eu vou colocar para vocês. A Ana Lu fala, o projeto encantador. Curiosa para conhecer em detalhes esse trabalho que integra água, terra, arte e vida. Parabéns, Roger! Valeu, Ana Lu! Valeu! Bom, a gente também tem um Cristiano aqui que está falando sobre o personagem de Guimarães, né? Do conto da menina de lá. Verdade. Verdade. Está todo mundo aqui parabenizando o seu trabalho. É interessante tudo isso que vocês falaram, porque eu fiquei pensando, a gente está aqui num lugar também vital, no Cerrado, no centro do Brasil, né, em Brasília. A gente está circundado, eu aprendi isso muito viajando nessa maravilhosa aventura com Sávia, com Ana Antônia, Marta, Marilu, no Rio São Francisco, e a gente está no berço das águas, a gente está num lugar que pode ser considerado a caixa d'água do Brasil, né? Esse lugar onde a gente está é mais alto, e os lençóis aqui, as árvores do Cerrado, elas são tortuosas, lindas, incríveis, mas as raízes delas são 9, 10 vezes maiores do que elas, porque elas alcançam essas fontes das águas. Essa água desce, por exemplo, aqui do lado nasce o rio Urucuia, né, no Bisnal. O rio Urucuia vai integrar o rio São Francisco, que vai descendo e vai chegar até o mar, vai se comunicar com o mangue. A gente está falando de um sistema... um sistema nervoso, não só do país, mas do mundo. A gente está falando o tempo todo de ecologia, mas a gente está falando de integração com o humano, né? não retirando o humano. É de uma ecologia também humana, mas a gente está falando de um equilíbrio muito tênue. Né? Sem Cerrado, se a gente encher isso aqui de soja, não tem mangue. A coisa se comunica dessa maneira. A natureza nos entrega um elemento sofisticadíssimo, delicadíssimo,
E pouca gente, infelizmente, né? Eu vejo que a literatura e a arte aproximam isso, percebem a delicadeza desse equilíbrio. É, na viagem, lembra, Sávia, teve o Crayon, né? Ele era do povo Craô, da nação Craô. Uma vez, Tocantins. Maravilhoso. Uma vez ele falou para mim, assim, nunca mais eu esqueci, essa viagem mudou a minha vida. Beatriz Serra, só gente maravilhosa. Aí ele chegou e falou assim para mim, sabe por que chama mata ciliar? Essa mata que atravessa o cerrado, que atravessa as veredas, né? Sabe o que se chama também a caatinga? Por que chama mata ciliar? Porque o cílio protege a água do olho, né? Então, essa noção de que é mata ciliar, porque se você tirar o cílio, acaba a água do olho, você está falando da natureza no nosso corpo, né? Rosiana Murray aí me inspira. Gente, lindo, Rosiana. Então, eu lindo os lindos haikais do Raimundo. O que a gente precisa é de ter também outras referências, né? A Marilu vem com um livro incrível aí também. Todos os livros da família de Sávia, dos Dumont, trazem uma outra noção de paisagem. Também a gente precisa também de outras noções. Não que os estudos acadêmicos ainda são muito eurocêntricos, né? Então, a gente precisa desses outros mestres. Eu preciso me conectar com gente que está viva aí, Nino, Noemisa, Nino já se foi, mas todas as referências da América do Sul que eu vejo que não são estudadas, não são trabalhadas, não estão nas histórias. Se não estão nas histórias infantis, não estão, gente. Demorou para eu entender isso. Não existe outra maneira de atingir, chegar a uma criança que não seja através da ficção. Não existe. Se você falar assim, preserve o mangue, isso não significa nada. Né? Mas leia João Cabral de Melo Neto, leia o Haikai de Raimundo. Aí você está penetrando neste equilíbrio, porque a gente não está falando de temas monolíticos, a gente está falando do mangue, a gente está falando, como ele falou, do socó que canta no mangue, da curicaca que está aqui, que é outra ave, parente da ibis escarlate, que são as guarás que estavam lá em Guaratiba, né? Tiba é ajuntamento, guará são essas aves vermelhas, que a gente ainda tem ali no norte, nos lençóis maranhenses, no norte do Brasil, as guarás, mas elas não estão mais no Rio de Janeiro. Né? Por quê? Porque um equilíbrio muito sofisticado, um bordado, né? A natureza ela é um bordado, ela é de uma força, a força que tem uma linha e a sofisticação ela é muito parecida. Né? É verdade. Então, a gente tem que entregar isso para as crianças também, que elas têm interesse, muito. Ô, Roger, as crianças aqui do chat do nosso YouTube, de 0 a 100 anos, elas estão perguntando o livro, elas querem saber do livro, elas falam, gente, que história bacana, quero ver. Então, eu vou mostrar aqui para vocês de novo, tá aí a capa do livro do Roger, que a gente está lançando hoje, Meninos do Mangue. Tá muito bonito o trabalho, Roger. Obrigado. O pessoal está acompanhando muito aqui. Eu vou então para as crianças maravilhosas. Cristiano falou do Guaxinim. Adorei. É um personagem do mangue que consegue quebrar as conchinhas. Fantástico. Eu vou ler um pedacinho aqui, curto, que apresenta as duas personagens que começam, que puxam as histórias, que são a sorte e a preguiça. Né? Mas antes, conta pra gente, Roger, onde que a gente acha esse livro? O pessoal quer saber. Olha, ele costuma... Hoje em dia, seria pela Companhia das Letras, entrando lá no... Eu prefiro que as pessoas vão às livrarias, né? Eu não sei se as livrarias estão abertas, com distanciamento, mas se não der, talvez... para a livraria ou para a editora. Pela livraria é bom que ajuda o livreiro, né, pessoal? Porque a gente precisa de toda a cadeia. A gente precisa também desse ecossistema. Mas
pode ser pela Companhia das Letras também. Eles enviam perfeito, maravilhoso, chega e retocado. Tá? Não, então combinado. Para quem quer saber, procure a Companhia das Letras. Mas agora lê para a gente, Roger. Primeiro, eu vou só dizer o seguinte. A sorte e a preguiça vêm pela primeira vez ao Mangue. É a primeira vez. Né? Nunca, nem a sorte, nem a preguiça tinham vindo ao Mangue. E elas batem uma aposta. Resolvem fazer uma aposta. Estão na beirada da ponte, sentadas na ponte, sem ter muito o que fazer, um mosquito, o outro. E elas resolvem bater uma aposta. Quem pescar um siri com maior número de patas ganha a aposta. O que que acontece? A sorte, ela joga logo o puçá, né, que é aquela rede cônica, que é com ela que se pega o siri. Normalmente se amarra um pedaço de tripa de galinha, algum miúdo, enfim. E o siri vem porque ele se alimenta, ele gosta desse cheiro de carne pútrida. E aí ela coloca sem nada, sem isca, e ela pesca um siri. Aí a preguiça fica muito fula da vida, né? Mas também quem manda fazer aposta com a sorte? A preguiça perdeu, porque a sorte já pescou um siri. Só que os siris, os caranguejos, têm 10 patas. Ela vai contar, deixa eu ver o número de patas. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Estava faltando uma pata. E aí a preguiça começa a comemorar. Eu vou pescar um siri com mais patas. Se a sorte pescou um siri com uma pata de menos, eu vou pescar um siri com mais patas. Só que ela não tem a mesma sorte que a sorte e ela não consegue pescar siri sem isca. E ela passa o dia inteiro pela comunidade do Mangue procurando isca. Quando finalmente ela consegue, ela passa o dia inteiro, ela joga o siri e aí ela pesca um siri com 2 patas a menos. Vou ler esse trecho da história, tá? Vocês estão me ouvindo? Alô? Estão me ouvindo? Estão ouvindo sim, pode ir. Tá bom. Quem disse que as coisas acontecem por acaso? Acontecem é por azar da sorte ou por falta de atenção da preguiça, que ao contrário do que todo mundo pensa, a preguiça vive ocupada. Lista das tarefas intermináveis da preguiça. Embaraçar cabelos, consertar controles remotos, silenciar despertadores, abraçar pessoas na rede, experimentar travesseiros, preparar teias, intercalar suspiros, desmanchar teias, pôr remela nos olhos dos outros, mastigar tampas de caneta, atrasar correspondências e por aí vai. A sorte não. A sorte já nasceu com a vida ganha. É uma preguiçosa de carteirinha. Adoramos! Eu fiquei pensando que a preguiça, na verdade, a alegoria da preguiça, ela tem que trabalhar muito, né? Porque tem muito mais preguiça do que sorte no mundo. Mas no final do livro, olha aqui, vou dizer, não deveria entregar, mas elas são irmãs. É, até porque o pessoal está querendo. Onde que a gente tem esse livro? Bom, para você que chegou agora, o Roger está lançando um livro, ele é da Companhia das Letras, você pode adquirir pela Companhia das Letras, ou você também pode procurar uma livraria digital, se você estiver na pandemia, quietinho, não saindo de casa, tem na Amazon, em outros lugares também. Aqui em Brasília tem Arco-Íris. As livrarias, poxa, as livrarias de Sampa, a Livraria da Vila, no Rio... A Argumento, a livraria. Como é que chama, gente? Maravilhosa. Ah, gente, daqui a pouco eu lembro. As livrarias tem sim. Ô, Roger, a Marta perguntou: será que a preguiça é azul turquesa? A preguiça é azul turquesa? Eu acho. Eu acho que a preguiça. Primeiro foi engraçado perceber, porque quando você comer, uma coisa muito interessante. Para que eu faço história? Por que que eu não faço... não escolhi exatamente artes plásticas, mas ilustração. É parecido escrever com desenhar, né? Acho que os dois têm a ideia de texto. Todo texto é um têxtil, é uma textualidade. Então, quando a gente fala de texto verbal, a gente está falando de uma visualidade também. Então, quando você cria a personagem, e é por isso que eu gosto de fazer
história, tanto desenhando como escrevendo, é por causa da personagem, gente, não é por causa de mais... A minha amiga Mafalda Milhões fala, tudo que termina em agem é feminino. Então, é a personagem, não o personagem. Para mim é isso, sempre foi. A personagem é feminina, não importa que ela seja um homem, e ela vê a personagem se formar, vê a, é como um bordado, eu acho também, né? E você começa a ver, tem uma hora que você não tem mais controle, você não, não é você que manda. Né? Vocês sentem isso, não é? Na hora que vocês estão bordando, na hora que o Raimundo está escrevendo, você não tem controle mais. E essa é a grande loucura. E eu recomendo para toda criança, sabe como é que é inventar uma história, uma personagem, que tem uma hora que a brincadeira fica real. Né? É sempre uma brincadeira também para o João Cabral de Melo Neto, para o Shakespeare. Sei lá, para a Virgínia Woolf, acreditem, e por mais que eles digam que não, essa é uma brincadeira. Eles são brincantes, no sentido que eles fazem a mesma coisa que a criança faz. Quando a criança fala, estamos no mangue, e a gente vê o mangue, esse simulacro, ele é o mesmo simulacro da criança. Né? Por isso que a gente fala tão fácil com as crianças, as coisas mais complexas, às vezes os adultos falam assim, a criança não vai entender isso. Vai! Vai, porque a criança ela ainda não está com esse feixe de censura que foram, essa casquinha de censura que foram colocando na gente, né? É isso, então, por isso. Nem sei por que fui parar aí, mas tudo bem. Eu vou aproveitar, que a gente está caminhando para o encerramento, né? Mas eu vou aproveitar essa última fala de Roger aí, porque... Nós estamos defendendo o direito de ser criança, tá? De qualquer idade. A dor de ser criança, né? Também, Marilu, porque às vezes eu vejo as pessoas falando assim, a maravilha de ser criança. Gente, você foi criança? Porque você viu que não era uma maravilha o tempo todo. Houve momentos, porque quando a gente é criança, a mesma dor... Vocês viram que a história ela tem uma pegada muito engraçada, divertida. Eu sou assim... Mas é que nem a vida, gente. Tem uma hora que a vida te dá uma rasteira e você cai no chão, no fundo da lama. Não dá para fingir que não existe isso. Né? Essa conversa com a criança, ela precisa ser uma conversa que não subestime a criança, porque a criança no Iraque, ela sabe o que é uma guerra. Né? A criança nas comunidades do Rio sabe o que é uma guerra diária. Né? Então, essa é uma brincadeira perigosa. Não dá para chegar para a criança falando só da maravilha de ser criança, né? Mas da dor, que afinal de contas não muda muito. Eu uma vez perguntei para a Lili Schwartz, nossa editora, eu tinha falado assim, quem se lembra de quando deixou de ser criança? Né? Quem se lembra do ano ou da época... Porque você sabe pelo contando os anos, mas o que te fez deixar de ser criança e ser adulto? É diferente ser criança e ser adulto. Acho que todo mundo acha isso. Mas em que momento? A linha é um mangue também. É um encontro de água, como a Marilu falou, a Saga, o Raimundo, um encontro de água do mar com a lama. Eu não sei, é um momento que eu não sei se é mais terra ou se é mais água. Né? É a água e o sal, é tudo. Né? E tem fã seu aqui, falando que eu conheci você com as irmãs Bom, que foi uma flecha inicial para estudar seu trabalho. Parabéns, Roger. Falou dos Jardins com a Rosiana Murray, minha parceira maravilhosa. Gente, a Rosiana é uma poeta do tamanho do mundo, né? Do tamanho do universo. É uma coisa linda demais. Sou fã. Bom, e como que a gente vai terminar a live de hoje, madrinha? Olha, eu e Sávia preparamos aqui escolhemos dois poeminhas. Sabe, pode falar o seu aí, Sávia? Antes, eu quero, mais uma vez, né, dizer que foi ótimo escutar vocês. Foi ótimo escutar Roger, ótimo escutar Raimundo, ótimo escutar Marilu, Annelise, os comentários. E, mais uma vez, a gente tem a certeza que a linha costurada é a arte. Onde se junta a terra, a água, o ar, todos os elementos, inclusive o homem e a mulher. E aí eu quero encerrar, antes de Marilu, com
um textinho da Cecília Meirelles, que fala assim: quem pode separar os fios da vida e os fios d'água nesse desenho novo que está lá nascendo no lugar invisível? Pois é, e eu estou aqui também encantada com essa live de hoje, muito agradecida aos dois convidados, o Roger e Raimundo, a todos que estão aqui, eu agradeço muito. E eu trago aqui umas palavras de Tagore, porque meu pai amava Tagore e eu aprendi de vez em quando a achar alguma coisa de Tagore em casa, né? E ele diz assim, que o mesmo rio de vida que corre através de minhas veias, noite e dia, corre através do mundo e dança em rítmicas batidas. É a mesma vida que irrompe alegremente através da poeira da terra em inumeráveis folhas de capim e se extasia em tumultuosas ondas de flores e folhas. E com essas palavras, eu peço a todos que cada um borde de sua maneira o cuidado com o outro, consigo mesmo e com a natureza. Um beijo grande. Bom, antes de terminar, quero mostrar aqui para o Roger um comentário legal, a biblioteca lá de Conselheiro Lafayette, a biblioteca comunitária, tem seus livros e faz sucesso lá, tá bom? Gente, um abraço grande para todos e até a próxima terça. Bom, estou liberando aqui o microfone dos nossos convidados, do Roger, do Raimundo, para eles também poderem despedir do pessoal que está aqui com eles até agora, agradecendo. Opa! Fala, Roger. Eu sou sem palavras, né? Eu quero agradecer a Marilu pelo convite, a Sávia, pela essa alegria do encontro. Quero agradecer ao Roger, assim, pela generosidade dele de também me ouvir, da gente falar, se conhecer. É uma alegria muito grande. Antes de terminar essa minha fala, eu quero também fazer um agradecimento e mandar um grande alô, um abração para a Ângela, que foi a minha professora de segundo ano primário. Eu sempre falo, meu primário foi o período mais bonito da minha escola, onde eu aprendi mais, onde eu estudei mais, né? Então, Ângela é uma pessoa que fez parte dessa história. Por quê? Ângela acolhia a gente com aquele sorriso, né? Então, era uma alegria estar na sala com a Ângela. Ângela nos levava à casa dela, né? E era muito legal. É essa afetividade que faz a gente ser o que a gente é, né? Como adulto. Muito obrigado, Ângela. Gente, eu quero agradecer muito ao Raimundo, à Ângela, à Sávia, maravilhosos, o convite, uma maravilha. E queria agradecer a professora lá da escola do Ponta Mar, lá de Conselheiro Lafayette, que também estava no meu caminho quando eu ia para a Bahia, uma cidade linda, a todos os pontos de cultura e as bibliotecas do nosso país. E o Raimundo falou uma coisa que me lembrou, uma coisa muito bonita. Talvez eu fosse sugerir um pouco isso, que em cima do que ele falou. Quando a gente entra no mangue, a gente vai se desfazendo dos sons da cidade, né? Mesmo que seja um mangue urbano. A gente vai se desfazendo e a gente começa a ouvir barulhos de bolhas que vêm do fundo da terra, das profundas da lama, e elas estouram, e começam sons de pássaros, sons de pés, e sons de graveto quebrando, sons de caranguejo. Quando você percebe, o mangue te leva para uma ancestralidade que você consegue ouvir os seus próprios vazios. Você consegue ouvir um caranguejo aratu carregando uma folha de mangue caída no chão. E a gente precisa atentar os ouvidos para se conectar com esses ecossistemas, não somente como um lugar que precisa ser preservado, mas como uma parte do nosso corpo, né? Então, eu quero agradecer a vocês por tudo, por toda a arte, por toda a literatura, por todo o trabalho feito para as crianças do nosso país e afora.
mas principalmente para se conectar com o mangue, né? Nós precisamos desse ecossistema como quem precisa do fígado. É isso. Bom, e é com essas palavras lindas do Roger que a gente termina mais uma live. E dessa vez, é claro, com imagens do mangue. Muito obrigada a todos que estiveram até aqui e uma boa noite. Boa noite, gente. Até terça próxima. Até terça que vem, hein? Sagrado. Vem, caranguejo.